Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. E o carnaval, Carlinhos, como é que tá a situação, escolha da rainha, o que, que tu pode contar de novo pra gente aí? Até foi bom tu tocar nesse assunto, Emerson, nós temos até convidando o pessoal, né, para que também venham se inscrever. O comércio local, que se quiser colocar candidata a rainha e princesas do carnaval, que venham aqui na secretaria, pegam as fichas de inscrições das meninas e inscrevam. Nós vamos ter uma premiação em dinheiro para as candidatas, são R$400 para a rainha e R$300 para cada princesa eleita. Então a gente até pede que o comércio se envolva junto conosco e tragam as suas candidatas e participem juntamente com as escolas. E é gratuita a inscrição? A inscrição é gratuita, né, e a gente não tem um prazo assim determinado para encerrar as inscrições, então a gente até está pedindo para que, tanto as escolas como o comércio venham e antecipem já suas inscrições, já agilizem suas candidatas, que é para nós já agilizarmos também essa parte de regulamento, essa parte do concurso em si, né, que nós já temos convidado também os jurados para o carnaval, para a escolha da rainha. Então o interessante é que as pessoas venham e inscrevam suas candidatas. E também, um pouquinho agora, seguindo no carnaval, camarotes, a gente já meio que está sabendo que não tem mais camarote disponível, ou ainda tem algum, ou encerrou, como é que está a situação? É, realmente isso foi uma coisa incomum esse ano, mas foi uma coisa bem incomum, que quando se abriu o edital do carnaval, nós conseguimos vender todos os camarotes. Não tem mais camarotes disponíveis? Não tem, vendemos todos os camarotes em tempo recorde, no primeiro dia que foi lançado o edital, até às 11 da manhã nós encerramos a venda dos camarotes. Isso é uma coisa inédita, não tinha acontecido ainda, então é para te ver o interesse da população tapense em participar do carnaval, em brincar e vir para a avenida. Isso já mostra que o próximo carnaval vai ser bastante movimentado na cidade, né? A gente espera, Emerson, assim, cada vez melhorar mais e colocar uma infraestrutura melhor, um som melhor, né? Colocar bandas, né, que animem o povo, né? Camarotes de qualidade boa, arquibancada para o povo vir assistir também. Essa é a ideia da prefeitura, que o carnaval seja realmente um sucesso e continue sempre. Não como os outros municípios, né, que realmente optam por não fazer o carnaval e aplicar verbas em outros. Nós aqui, o prefeito Silvio Rafaeli, realmente mantém essa tradição que é o carnaval tapense. Tá, ok. Obrigado então, Carlinhos.